Fala aí, galera, beleza? Bom, Igor Henrique aqui e eu vou tocar esse solo de maneira lenta, né? Mas para resumir, ele tá totalmente em pedal ponte. Pedal ponte é quando você repete a nota, né? No caso aqui eu tô repetindo sempre com o dedo mindinho, né? Então, isso devagar vai ficar assim, ó. E tem que ter uma atenção que vai mudar o padrão, ó. Agora eu vou voltar pro padrão 1 de novo. Então as notas que eu vou usar. Né? Aí depois quando eu for pra cá, volto pro padrão 2. Agora a segunda parte desse solo é uma caída, né? Vai ser assim, ó. Vai ser bem lento. Duas vezes. Na verdade, essa parte aqui, ó, é uma ghost note, né? Então você toca a nota abafada, né? Então aí a terceira parte desse solo é aqui, ó. Você sobe na corda si, na corda 2 aqui. Isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu!